Olá pessoal, The News 2 com a nova cantora sertaneja Ingrid Miller. Nascida em Taiobeiras, está aqui em São Paulo há 3 anos para divulgar a carreira dela e já está estourada aí nos barzinhos, nas plataformas digitais. Conta pra gente como que foi iniciar a carreira nessa cidadezinha pequena lá em Minas Gerais, Taiobeiras. Conta pra gente como foi. Ah, em Taiobeiras eu comecei com cover, né? No YouTube. Vim pra São Paulo, conheci o Ario Júnior, né? Que é o meu empresário agora, empresário novo. A gente tá trabalhando no projeto Ingrid Miller pra ficar estourada em todo o Brasil. Isso aí, vai estourar. Gente, a Ingrid é tão docinho que ela fala com uma calma. É mineira, né? Mineirinha, calma, Maria. Ingrid, conta pra gente como que surgiu a inspiração de cantar sertanejo. Quais são as suas inspirações? Minha inspiração, na verdade, é o meu avô. Desde pequena eu via ele tocando, né, na calçada de casa. E aí eu falei, vou aprender a tocar também. E aí eu acabei virando cantora, né? E eu tô amando, graças a Deus tá dando tudo certo. Eu só tenho que crescer. Isso aí. E você pode dar uma palhinha pro pessoal do The News? Sim, sim. Gente, essa é a minha música que a gente lançou há pouco tempo. Imagina se eu fosse casada, tá? Quem vai cuidar do TikTok e do Instagram? Só no meu Twitter tem 1 milhão de fãs. Quem vai cuidar do TikTok? Eu vou esperar sua dancinha também, hein? Ah, eu vou fazer. Eu vou esperar. Gente, a música já fica na cabeça, eu já quero sair cantando. Quem vai cuidar do TikTok? Mas é melhor deixar pra ela cantar, né? Ingrid, muito obrigada. Parabéns pela simpatia e pelo trabalho. Tenho certeza que vai estourar. Ah, obrigada, viu, Sabrina? Obrigada. The News 2!